Cerca de 2.000 crianças estiveram no Fórum Almada a experimentar pela primeira vez o golfe. Depois de bater umas bolas no Driving Range, até à primeira competição de putt, com direito a um prémio, um conjunto de tacos para iniciados. Viram, aprenderam, jogaram e travaram conhecimento com a modalidade. O projeto de desenvolvimento juvenil da Federação Portuguesa de Golfe conta com roadshows em vários centros comerciais de norte a sul do país, com o objetivo de cativar os jovens e as suas famílias para a modalidade. Estou aqui para tentar ajudar no nível de técnico, mas principalmente tentar divulgar um bocadinho para eles passarem a experiência pelo golfe. Estarmos aqui junto da comunidade a promover este desporto, a tentar tirar dúvidas, a tentar combater o elitismo do golfe. Temos connosco aqui alguns clubes que trouxeram alguns profissionais também, que vieram dar uma ajuda e trazem com eles a sua estratégia comercial, também com preços acessíveis à população, abrindo as portas dos seus campos e dos seus clubes. Vânia e Alexandre, mãe e filho, foram às compras e não perderam a oportunidade de experimentar uma aula de golfe. Gostei dos tacos. Dos tacos. O que é que acha desta iniciativa? Eu acho muito bom, porque o golfe não é muito conhecido, não é? E não se fala muito do golfe em termos de telejornal e de tantos bons golfistas que temos em Portugal. Portanto, é sempre valorizar estas iniciativas. Muito obrigada. Gostavas de ser jogador de golfe? Gostava. Conhece algum jogador de golfe? Lembras-te de algum? Sim. Qual é que te lembras que o pai às vezes fala? O treinador de golfe. Como se chama o treinador? Os clubes de golfe da região da margem sul de Lisboa estiveram presentes com os seus profissionais para apresentar as ofertas dos seus campos de golfe e apoiar a iniciativa. É uma boa maneira e uma maneira muito interessante de captação de jovens, e não só jovens. Portanto, a grande aposta é, portanto, temos que apostar na juventude para que o golfe vá crescer, portanto, que é essa a nossa ideia. Eu estou a promover as minhas aulas que tenho na Quinta do Peru, juntamente com, e a promover também o Clube Bom Trabalho, a Quinta do Peru. Ofereço também a possibilidade das crianças irem participar nas aulas. David Moura confessou-nos que passou os 3 dias da iniciativa sem mãos a medir para todas as solicitações que tinha, quer dos miúdos como dos graúdos. O resultado está à vista. A sua aprendiz Daniela, de 5 anos, explica como se faz para pôr a bola a voar. Uma vez já joguei golfe, era só assim e depois a tirar. Eu estava com o comando assim, depois estava assim, depois assim, pouco. O próximo roadshow vai estar no Fórum Sintra entre os dias 22 e 24 de março.